um jargão de todo o tamanho, é amplamente utilizado para qualquer coisa hoje em dia, transformação digital, não é? Tudo o que envolva o mundo digital, seja a internet, seja muitas vezes digitalização de processos, tudo o que tem a ver com paperless, mete-se dentro daquele pacote de transformação digital e, portanto, hoje em dia é quase tudo o que envolva computadores, portanto, é posto dentro desse pacote. E eu diria que a transformação digital pode ir de uma forma mais macro, e aí sim podemos pegar nesses conceitos, ou seja, tudo o que envolva a digitalização de algo, ou a entrada no mundo mais digital, na realidade, se formos honestos, até podemos chamar-lhe transformação digital, mas depois na realidade podemos ir a um contexto mais micro, e portanto analisar efetivamente o que é a transformação digital e os impactos dos vários níveis de transformação digital que podemos pegar. Eu diria que, por exemplo, pegar num negócio que não tenha qualquer espécie de vínculo ao mundo digital, como por exemplo um restaurante, e se esquecermos todos os tempos de pandemia, portanto, nós íamos a um restaurante e se pensarmos, se calhar há 5, 6, 7 anos atrás, antes de haverem as aplicações, enfim, ou haver uma massificação das aplicações como um Zumato, um TripAdvisor, que nos permitem ter um sistema de avaliações, etc., nós íamos a um restaurante que conhecíamos ou que víamos na rua, pá, e chamava-nos a atenção por alguma razão, ou o toldo, ou o nome, ou etc., portanto íamos. E esses negócios hoje em dia já têm muita presença digital, seja através de websites, seja através de sistemas de reserva online, seja através da presença em plataformas agregadoras de serviço dedicadas, como já referi, o TripAdvisor, que acaba por envolver ali uma série de outros componentes, mas envolve, por exemplo, a restauração também. E na realidade, temos hoje em dia até os sistemas de takeaway, plataformas como a Uber, não é? Que é a mais conhecida, a Uber Eats, a Glovo, agora também existe a Bolt, que também faz esse tipo de entregas. Portanto, isso foi um processo de transformação digital que esse tipo de negócios teve que passar. Negócios que, se calhar, mais obviamente teriam uma presença digital, vamos pegar na área da banca, seguros, sistemas de home banking, que hoje em dia toda a gente utiliza. Portanto, isto também é um exemplo daquilo que foi uma transformação digital. Já a geração, digamos, mais recente já quase não vai ao banco. Já ninguém vai a um balcão pedir um livro de cheques ou sei lá, ou usar uma caderneta, não é? Hoje em dia, se calhar, se pegarmos numa geração de miúdos de 18 anos que estão agora a ter as suas contas e a começar a ter a sua, digamos, vá lá, não lhes chamemos independência financeira, mas começam a ter alguma liberdade, muitas vezes dada pelos pais, de gerir o seu dinheiro, pá, eles não fazem a menor ideia o que é uma caderneta, não é? Portanto, isso são processos e são elementos de transformação digital que eu acredito que muitos negócios foram passando, vão passando. A pandemia trouxe um avanço, eu diria, de 50 anos naquilo que é a transformação digital. Estamos a ver mesmo áreas completas a mudar o seu modelo de negócio, devido à pandemia, porque perceberam que efetivamente isto, aquela retração, aquele medo do teletrabalho e de como é que vamos digitalizar, como é que vamos fazer isto de uma forma puramente online, não é? As famosas reuniões de 2 horas, onde no final se extrai muito pouco sumo, deixam de existir. Não é só coisas positivas, como é óbvio, mas vejo empresas, por exemplo, no setor o termo, suporte remoto, portanto, os call centers, por exemplo. Os call centers, há empresas que têm suporte remoto, call centers, que se calhar veem que, opa, não há necessidade de ter ali aquelas centenas de pessoas num escritório e conseguem reduzir muito os seus custos fixos, dando liberdade às pessoas de trabalhar remotamente, dando-lhes naturalmente as devidas condições, que também por lei são obrigadas, pelo menos na lei portuguesa. E muitas vezes isso acabam por ser avanços, acredito eu, ou pelo menos alterações significativas na forma de trabalhar das empresas, que neste caso foi trazido por uma pandemia, mas gradualmente já estávamos a assistir a isso. Ou foi um avanço drástico devido às circunstâncias forçadas, que muitas vezes é isso que acontece. Pegando pela chamada quarta plataforma tecnológica, a quarta revolução, efetivamente, supostamente já estamos na crista da onda, não é? Já falamos de Next Gen Security Systems, etc., mas Portugal, tal como muitos países, ainda está um bocadinho atrás, não é? Nós estamos a viver ainda, se calhar, em plena terceira revolução, com a social media, big data, não é? Para muitas empresas ainda é uma área ali muito cinzenta, quando outras partes do mundo, se calhar, mais evoluídas tecnologicamente, ou seja, já é amplamente difundida, portanto, já se utilizam, já se massificam, digamos, trabalhar com grandes volumes de dados,
mas Portugal, fruto de vários, enfim, daquilo que é a nossa economia, daquilo que são os nossos governantes, daquilo que são as nossas políticas, daquilo que é a nossa dimensão, na realidade, também num contexto mundial, portanto, não temos uma população sequer um décimo de um Brasil ou de uns Estados Unidos, portanto, naturalmente a nossa massa crítica e massa humana é inferior. Não quer dizer com isso que tenhamos piores profissionais, eu até acredito que Portugal tem profissionais excelentes e a prova disso é que muitos deles vão lá para fora e dão cartas nas mais diversas áreas e nos mais diversos campos. Portanto, não é isso que está em causa. O que está em causa, depois muitas vezes são, costumo isto chamar, é o efeito bola de neve, né? As coisas estão todas ligadas, nós não podemos dissociar a digitalização a utilização de tecnologias de uma forma mais massificada pela população e pelas empresas, nomeadamente pelas PMEs, daquilo que é, por exemplo, a capacidade de investimento das famílias, por exemplo. Está tudo ligado. Portanto, na realidade, as famílias, eu acredito que sejam o motor da economia, as famílias que muitas delas trabalham nas ditas PMEs, e portanto isto é quase o efeito bola de neve. Se quem está no topo da pirâmide não investir e não tiver políticas de investimento, naquilo que é o digital, a adoção das mesmas por aí abaixo vai sendo inferior. E portanto, nós não temos muitas vezes capacidade de investir nas tecnologias que são emergentes, porque tudo o que é emergente é caro. Portanto, é caro porque é novo, não existe. Existe pouco e, portanto, naturalmente acaba por ser caro. Se as empresas não têm dinheiro para investir, naturalmente não, acabam por também não estar tão na crista da onda. Há exceções. Nós temos os nossos unicórnios, não é? Temos uma OutSystems, temos uma Talkdesk, por aí fora, temos uma Farfetch, que são os ditos unicórnios, que por vezes encontram um nicho de negócio ou fazem algo muito, muito bem e passam de uma PME de repente para uma empresa gigante, que mesmo assim não chega naturalmente a uma dimensão de uma empresa de Silicon Valley, por exemplo, mas que lá está, tem a ver com a nossa geografia e com aquilo que é o nosso mercado-alvo. Mas eu diria que o grande conselho que eu diria para as PMEs tentarem manter uma presença digital, porque hoje em dia isso é essencial, ter uma presença digital, trabalhar muito a sua imagem, o seu marketing, a forma como publicitam as coisas nos canais digitais, explorar, porque os canais digitais muitas vezes são grátis. Nós temos redes sociais grátis e vemos até há pouco tempo, vi uma reportagem num dos canais generalistas, falavam de uma série de negócios, pessoas que tinham uma loja de roupa e que de repente passaram para o Facebook a fazer os seus lives e a vender a roupa online. E portanto, isto é um exemplo de um verdadeiro empreendedor que nunca tinha se calhar pensado em utilizar os canais digitais e de repente viu-se forçado e fez. Pá, e a coisa até resultou. Resulta da mesma forma do que ter uma presença física? Não, é diferente. Por isso é que eu acho que a presença física será sempre essencial. Portanto, as empresas têm que ter uma cara, têm que ter uma porta aberta. Isso dá confiança. Não quer dizer que uma empresa puramente digital não funcione, mas lá está, estamos a falar de uma generalidade. Mas, portanto, conjugar sempre aquilo que é o seu negócio mais tradicional, a sua presença física, seja em que for, conjuntamente com uma presença no meio digital, seja através do website próprio de uma plataforma de e-commerce, seja através de utilizar canais grátis que já existam, como as redes sociais, que nos dão um grande boost, acho que é essencial e acho que as empresas se devem preocupar efetivamente muitas vezes em estar à frente daquilo que é o seu negócio. Nós vemos N negócios que, até se verem forçados a, não se modernizam. A questão do Uber e dos táxis é aquele grande case study que, na realidade, foi. Tivemos os táxis que não se modernizaram durante 30, 40, 50 anos e, de repente, viram-se forçados a. E apareceram plataformas semelhantes à Uber que utilizam o serviço de táxi, pá, que funcionam muito bem. Era possível haver antes? Era, mas não havia, se calhar, um interesse ou não houve ninguém que pegasse naquilo e que tivesse a ideia de, pá, vamos tentar aproximar-nos do nosso público, vamos tentar aproximar-nos das pessoas, dos nossos clientes, de quem nos traz o pão, digamos, para cima da mesa. E as PMEs, eu acredito que devem ter esse, ou sobretudo os gestores, não é? Portanto, quem gera, quem está à frente das empresas, deveria ou deverá ter esse sentido crítico de tentar perceber as tendências e tentar antecipar as mesmas, para que, naturalmente, o seu negócio cresça. Às vezes é um tiro no escuro, há falhanços, mas se formos a ver os grandes líderes das grandes empresas tecnológicas, todos já falharam. Portanto, acho que também o medo do falhanço não deve existir. Devemos tentar, sim, antecipar as tendências, tentar
estar à frente. E o meio digital, epá, é essencial as pessoas terem um site, terem uma plataforma onde se expor, porque hoje em dia, sobretudo a geração Z, dos millennials para a frente, já não fazem nada sem um telemóvel nas mãos, sem o acesso à internet, e portanto estas pessoas têm que preparar o seu negócio e têm que adaptar o seu negócio àquilo que é a geração que neste momento está a consumir. E mais do que literacia digital, eu acho que há, isto às vezes tem a ver com, é cultural, né? E cada país e cada povo tem a sua culturalidade, mas acho que de uma forma generalizada o ser humano é muito resistente à mudança. E nós não somos exceções. E as pessoas que estão à frente das médias e grandes empresas também não são exceção. Portanto, por norma, o decisor, sobretudo se está a conduzir um grande barco, não é? Se está a conduzir uma empresa que já com algum valor e com alguma dimensão, todas as decisões têm que ser muito bem pensadas e isto quando há autonomia para as tomar, porque às vezes tem que ir a bordo, torna-se mais complicado. Mas vamos assumir aqui o caso onde efetivamente há autonomia. Mas todas essas decisões podem ter repercussões, né? Portanto, é quase como atirarmos uma pedra para um charco, que vai causar ondas. E às vezes uma pequena decisão de alto nível vai-se refletir na vida, se calhar, da pessoa que está ali, o operacional, no dia a dia, a tomar, a mexer numa máquina, seja, estamos a falar de uma empresa da área de indústria, portanto, vai-se propagar por todos os setores da organização. Então, eu acredito que estas pessoas já por si são desconfiadas e são resistentes à mudança, ponto um. Depois, sendo gestores de empresas grandes, há sempre um certo receio de tomar decisões disruptivas com medo do impacto que isso possa ter. E depois, sim, juntamos então à iliteracia digital, chamemos-lhe assim, que é não perceber como é que as coisas funcionam ou o bom que aquilo vai trazer ou que a adoção de determinada tecnologia vai fazer. E depois causa, por vezes, grandes sentimentos de frustração ou às vezes grandes discussões. Por exemplo, dos departamentos de tecnologias de informação a tentar explicar ao seu board porque é que mudarmos este sistema para esta tecnologia, ou porque é que comprarmos este sistema de segurança, ou porque é que colocarmos isto na cloud, ou porque é que mudarmos de fornecedor de sistemas operativos, ou o que seja, onde é que isso vai ter impacto? Porque, por exemplo, a segurança, então, a segurança informática, que é um tema mais do que quente hoje em dia, não é? Sobretudo pelo aumento do número de ataques informáticos desde que entrámos em pandemia, portanto, foi um caso mesmo de que as empresas de segurança apontaram mesmo, pá, o número disparou por aí acima, mas a segurança, sobretudo a nível informático, é muito, se não está a acontecer nada, não se vai investir, e há muito este sentimento da parte dos decisores por iliteracia, e às vezes por também capacidade das áreas de tecnologias de informação de conseguirem explicar, transformar aquilo que é o linguajar técnico no linguajar de negócio, explicar a quem decide o porquê que devemos investir num sistema que nos vai proteger. Mas se hoje em dia não estamos a ter problema nenhum, e muitas vezes as empresas só tomam essas decisões depois de ter um problema, é o chamado depois de casa roubada, trancas à porta, não é? Algo assim do género, portanto, existe esse dito popular, e estas empresas só vão tomar essas decisões mais tarde. Eu acho que existe a iliteracia e existe uma incapacidade, ou cada vez menos, mas ainda existe um distanciamento entre o elemento técnico das empresas e aquilo que é o elemento de negócio. E estas pessoas parece que falam duas línguas diferentes. E esta aproximação é essencial para que se consiga explicar a quem decide, não é? Quem olha para o negócio, olha para o número, que é um analista quase, e que depois toma as suas decisões, portanto, é um analista e gestor, mas de conseguir entender o porquê. Isto não é fácil, porque existe efetivamente essa iliteracia, e lá está. E depois ainda vamos um passo à frente, como disseste muito bem, João, que é a parte do pensar digital. Eu acredito que já há um grande número de gestores que têm essa mentalidade. E estamos a falar de gestores de empresas fora do IT, porque naturalmente uma empresa dedicada ao IT, aos seus gestores têm que pensar digital. Mas estamos aqui a referir-nos, ou estou-me a referir especificamente a gestores de empresas. Estão ali, enfim, que de alguma forma estão ligados ao IT, mas não são empresas de IT. Portanto, estas pessoas, muitos já têm um pensar digital, outros não, outros têm um awareness. Hoje em dia, então, esse awareness tornou-se maior, mas ainda há passos, ainda há coisas que temos que caminhar. Portanto, eu acredito que é uma questão também geracional, não é? Hoje em dia,
estas, as novas gerações já não fazem nada, como eu referi há pouco, sem um telemóvel, não é? É tudo imediato. Nós vivemos numa sociedade quase de consumo de serviços. As pessoas, acho que as novas gerações já vão ter menos tendência para ter coisas, não é? Nós somos, acho que, da geração que queremos ter uma casa, queremos ter um carro, temos a geração muito, muito também do sul da Europa, que queremos ter um sentimento de pertença, de pertencer a um sítio, de ter algo nosso. E as novas gerações já são mais de consumir serviços. Querem se deslocar do ponto A ao B, consomem um serviço. Querem ter comida na frente, consomem um serviço. Tudo é imediato, não é? Já não têm que ligar os antiguinhos modem 56 cabos. A ligação é rápida. Já temos ligações de 500 megabits por segundo ou de 1000 megabits por segundo. Portanto, tudo é rápido. Então, esta nova geração é que acho que vai trazer, de uma forma massificada, o pensar digital. Porque já são pessoas que pensam digital. Mas hoje em dia já acontece. Isto tudo não se faz de um dia para o outro. Portanto, isto tudo vai-se fazendo gradualmente e os negócios, lá está, e daí ser importantíssimo para os negócios anteciparem estas tendências, anteciparem a adoção das tecnologias e estarem à frente. Não quer dizer que não vão sobreviver se não o fizerem, mas se calhar vão ter muito mais sucesso se o fizerem. Eu vou pegar e começar por um chavão que qualquer palestra que venha da área de dados, que é o dado é o novo ouro. E isto é uma grande verdade. E quando eu falo o dado, as pessoas muitas vezes não se apercebem que as empresas ou tudo o que sejam entidades, portanto, nós próprios estamos permanentemente a gerar milhões e milhões e milhões e milhões e milhões de dados. Cada vez mais a dificuldade vai ser onde organizar, onde armazenar estes dados. E eu vi no Web Summit do ano passado uma palestra do diretor da Cisco, creio que era Cisco, da Intel, pá, era uma empresa assim, mas ele próprio referia que a grande dificuldade é que não se, a curva, digamos, de utilização ou de dados a serem transmitidos de um lado para o outro, de repente deixa de ser uma curva e passa a ser uma reta para cima. Porquê? Porque nós estamos a perceber que vêm aí sistemas como os self-driving cars. A quantidade de dados só que os self-driving cars vão estar a gerar, epá, é astronómica. Mas antes daí chegarmos, e pegando aqui um pouco nos exemplos mais reais, nós temos muitas empresas que estão a gerar permanentemente dados das suas atividades. Dados que muitas destas empresas não estão a aproveitar para absolutamente nada. Nós ainda temos hoje em dia empresas cujas decisões de negócio são tomadas em experiência daquilo que são os gestores, que conhecem o negócio e quase intuição e feelings de pessoas que, no fundo, se calhar já vêm de gerações e já herdaram negócios, portanto, aquilo já está quase enraizado e sabem muito bem como é que funciona determinado setor, mas tomam essas decisões informadas, naturalmente, mas muitas delas sem estarem suportadas por algo, que pode ajudar. E, portanto, torna-se importante começarmos por fazer ou por criar sistemas de business intelligence que, no fundo, vão pegar no histórico de dados, maior ou menor, quanto maior naturalmente, mais preciso vai ser, e pegar nesses dados, estruturá-los, transformá-los naquilo que é preciso para gerar indicadores, para se poder fazer previsões de vendas, previsões de, sei lá, de logística, e ter todos esses dados de suporte ao negócio. Portanto, isto é o ponto um que muitas empresas ainda nem sequer estão aí. Mas nós já estamos noutro ponto. Nós, o mundo, sobretudo noutros países, já está noutro ponto, que é quando começamos a envolver o conceito de data lake. O conceito de data lake é pegar não só dados estruturados que estão organizados, mas pegar dados de diferentes formatos, dados de áudio, dados de vídeo, dados de imagens, onde através do OCR se vai buscar a informação relevante. E, portanto, é possível pegar em todos estes dados, de mais diversos formatos que à primeira vista quem não está dentro do tema vai pegar, mas como é que isto se junta tudo? Portanto, existem aplicações, plataformas que conseguem pegar nestes dados todos, juntá-los e armazená-los de uma forma não estruturada, mas está tudo ali, e depois, através de outras plataformas, através de outras aplicações, conseguirmos extrair informação relevante desses dados para, quase em near real time, ou mesmo em real time, se ter acesso à informação. E, portanto, existem documentários acerca disso, onde, por exemplo, vamos perceber que as eleições dos Estados Unidos, não estas, mas as anteriores, havia uma campanha, aliás, já desde o tempo do Obama. O Obama foi uma das primeiras campanhas que utilizou estes dados de uma forma, vou-lhe chamar positiva, que na realidade foi, não foi utilizada para desinformação, mas sim utilizada para, por exemplo, ela estava em Delaware num congresso. E aquilo que ele dizia iria ter repercussões.
como eles estavam a utilizar tecnologias tão avançadas, ele saía daquele congresso, ia para outro estado em congresso, e naquela uma hora e meia de viagem, a equipa já tinha conseguido analisar aquilo que tinha sido gerado em termos de buzz de internet e repercussão do discurso dele, aquilo que era, cruzavam com aquilo que era a mentalidade do estado seguinte onde ele ia, e portanto escreviam-lhe um discurso que estava orientado para as pessoas daquele estado, já com base naquilo que ele tinha dito. Portanto, estes dados estavam sempre permanentemente a ser atualizados. Por isso é que ele foi atrás daquilo que as pessoas queriam ouvir, porque tinha um sistema de business intelligence, um sistema de big data fortíssimo, e uma equipa muito competente a analisar os dados e a adequar o seu negócio, neste caso ao negócio, chamemos, que era a sua campanha, a isso. Depois existem outras campanhas, enfim, os dados são sempre possíveis de utilizar para o mal, portanto, temos aqueles casos de várias empresas gigantes a partilhar os dados das pessoas, porque lá está, nós conseguimos pegar naquilo que são dados de, às vezes só da pessoa estar à frente do computador e falar de uma determinada marca ou de fazer uma pesquisa, e às tantas, não só essa marca nos começa a aparecer como publicidade, como em outras marcas, mas com produtos semelhantes também nos começam a aparecer. São dados que estão a ser analisados por empresas, por plataformas em real time e nos estão a dar algo que vai de encontro àquilo que supostamente são os nossos desejos de consumismo, por exemplo. E, portanto, as empresas pegarem nos seus dados e utilizarem-nos para melhorar o seu negócio é essencial, e depois com o crescimento começar a pegar noutros tipos de dados. Claro que isto não se adequa a todos os tipos de negócio porque não há essa necessidade, mas há negócios efetivamente mais complexos que pode fazer sentido pegar e analisar todo este tipo de dados, e portanto eu acredito que o dado é essencial. E quando pegamos então na economia portuguesa e pegando em análise dos dados que são gerados de uma forma macro, eu confesso por desconhecimento também não sei até que ponto isso é feito por algumas áreas ou não, mas pegar nos dados que são gerados e analisados e com eles criar modelos preditivos, e até se juntarmos, como tu disseste muito bem, a parte já de machine learning e robótica ou inteligência artificial para em certas áreas, e essa área das triagens, então isso para mim também é algo extremamente óbvio, porque no fundo é seguirmos um fluxograma, se não, já conseguimos fazê-lo. Mas é quase uma máquina de atendimento automático de uma telecomunicadora, é aplicá-la a outra área. Mas podemos ir mais longe, não é? Nós podermos ter os sistemas de business intelligence como auxílio do diagnóstico médico. Isso é possível fazer, porque nós conseguimos cruzar em tempo real informações do histórico clínico de um paciente com, muitas vezes, informações que ele se calhar pode ter dito dos seus sintomas, pá, e aquilo tem algo, é possível desenvolver algoritmos, e o mundo para aí caminha, que automaticamente vão dar uma probabilidade de um diagnóstico aproximado. Eu acredito que a mão humana será sempre essencial, quanto mais não seja para que a pessoa se sinta confortável ter alguém ali à sua frente, lá está, pois isso depende de pessoa para pessoa, mas eu acredito que seja um conforto generalizado, mas como auxílio, eu acredito que seja muito para aí que nós caminhamos. E isso é tudo através da análise dos dados. Portanto, nós estamos sempre a gerar dados. Nós, nesta conversa, estamos a gerar muitos dados que vão ser aproveitados, mas que haveria até eventualmente outras formas de os aproveitar, por exemplo, através de sistemas de detecção de microexpressões para detectar o que é que está a ser transmitido. Portanto, é possível fazê-lo, é possível fazê-lo. Já hoje em dia é possível fazê-lo. Existem tecnologias que o fazem. Muitas vezes, lá está, são caras ainda porque são pioneiras. E, portanto, é difícil para um governo, então, e os governos que pensam sempre nos 4 anos seguintes, portanto, nenhum governo está a pensar, vamos aqui dizer, se calhar uma coisa feia, mas nenhum governo pensa no bem comum a 40 ou 50 anos, ou a 20 anos. Eles pensam nos próximos 4 anos e como fazer o melhor trabalho possível nos próximos 4 anos. Há coisas destas que não se podem pensar a 4 anos, não é? Tem que se pensar um bocadinho mais à frente. E daí ser tão difícil o setor público adotar este tipo de tecnologias, pelo menos de uma forma pioneira, porque pensam sempre no curto prazo. Há 4 anos, não estamos a falar praticamente de curto prazo de meses, mas num contexto macro acaba por ser o curto prazo. Eu recordo-me de ver mais, isto lá para aí, março, abril, já não me recordo bem, mas vi uma peça jornalística onde eles falavam de uma empresa que se dedicava a analisar já uma série de dados gerados da saúde, etc. E eles, para aí, eu tenho a ideia que foi para aí em outubro, novembro de 2019, já estavam a tentar entrar em contacto com associações de saúde, a dizer que, malta, vem aí uma pandemia.
E já estavam a fazê-lo. Eu não me recordo o nome da empresa, não me recordo bem do caso em específico, mas fiquei com isto memorizado, que em antecipação, por análise dos dados e por aplicar algoritmos de inteligência artificial, já estavam a prever que isto ia acontecer. Só que na altura houve um ou outro, eu tenho ideia que foi um governo, não sei se foi da Austrália, da Nova Zelândia ou algo assim, que o ouviu e que é pá, espera aí, que estes tipos se calhar sabem o que é que estão a falar, mas a maioria, eles nem sequer conseguiram chegar a alguém que lhes podia ouvir. Isto às vezes é um bocadinho injusto, mas na realidade, muitas vezes as empresas e as entidades que até têm algo valioso a dizer, não o conseguem dizer às pessoas certas. E estas pessoas, se calhar, não tomam as decisões certas também por falta de informação. Eu acredito que a DGS esteja a fazer o melhor possível, tendo em conta as circunstâncias. Eles estão a correr atrás do prejuízo, eles estão a trabalhar em planos de contingência, quando na realidade eles não tiveram tempo de se preparar, porque não estavam minimamente preparados. Então, pegando na análise dos dados, eles não têm mecanismos, não têm equipas, não têm empresas que trabalhem com eles, nem sequer têm budget, se calhar, para trabalhar com este tipo de empresas, para os ajudar a mastigar todos estes dados que eles têm e trabalhar aquilo e tentar fazer algo que faça sentido. Os dados que eles têm é só para ter um registro. Eu estou a recolher os dados, o número de casos, fazem gráficos de Excel, olha, temos aqui uma curva, tá? Para ter um mínimo de informação essencial, mas não fazem mais nada além disso. Portanto, o que na realidade eles estão a fazer é que se calhar qualquer um de nós em casa conseguia fazer se lhes enviassem um e-mail a dizer, olha, tivemos X casos, que é juntar tudo, pôr numa folha de Excel, olha, isto agora dá um gráfico, agora dá aqui uma curva, porreiro. E então? Isto está tudo interligado na realidade. Tocamos outra vez naquilo que tu referiste muito bem, que é a iliteracia digital. Ninguém pensou, epá, vamos pensar digital, né? Vamos pegar naquilo que se calhar fazemos bem, que é analisar estes dados, pegar nisto e começar já a analisar em tempo real e tirar daqui indicadores para trabalharmos para o futuro. Não, na realidade, isso não foi feito e muito sinceramente, dificilmente, na forma como os governos se organizam, que é muito por quintinhas, né? Portanto, temos os ministérios, etc., que trabalham quase de uma forma isolada, não existe. Eu acredito que exista de uma mais alto nível, mas depois a um nível mais operacional, não existe assim tanta cooperação entre eles, pelo menos que seja visível para o público em geral. E depois lá está, é ok, o Ministério da Saúde está com este problema, não é, que vai afetar a economia, está a afetar o Ministério, se calhar, de Defesa Nacional também por alguma razão, ou whatever. Portanto, isto vai afetar de uma forma mais ou menos intensa vários pontos e vários setores. Mas, se calhar, quando isto aconteceu, o setor que se calhar vai ter menos impacto estava-se borrifando, passa a expressão, para o que estava a acontecer, profissionalmente falando, como é óbvio, ao Ministério da Saúde, que ia ter que lidar com este problema. Portanto, devia haver um bocadinho mais de solidariedade entre as várias áreas para trabalharem em conjunto e perceber, peraí, vamos falar aqui com esta malta do Ministério da Saúde para pegar nestes dados e fazer alguma coisa relativamente a isto. E por outro lado, por haver uma certa iliteracia também, não é, digital, provavelmente ninguém pensou nisso na altura. E se alguém pensou, e depois ainda temos isto, fazendo um bocadinho aqui de advogado do diabo, que é, ok, então vamos supor que eles efetivamente até tinha acontecido num cenário utópico e pá, e alguém pegava e estava-se a gastar budget para fazer isto. Se calhar, quantas pessoas da massa votante não iriam estar, ah, deviam estar a comprar ventiladores em vez de estar a gastar dinheiro nesses tipos para estarem a dar números? Porque há este desconhecimento de, ah, mas para que é que aquilo é útil? Porque não conseguem ver. E então um governo, ao tomar estas decisões, não estou por dentro, não sei se calhar se alguém pensou nisso, se não pensou, se pensou, foi a um comitê e se podem ter visto, epá, não faz sentido porque vamos tirar um partido disto muito à frente, ou estudámos que vamos tirar um partido disto muito à frente, então não se aplica e temos que gastar este dinheiro no outro lado. Ou então foi, isto é uma medida que não vai ser consensual, que há muita gente que não vai perceber isto porque não tem literacia digital e, portanto, a nossa popularidade, porque isto não deixa de sair da cabeça deles, de certeza, a nossa popularidade, a nossa taxa de aprovação, a dose de aceitação perante o público também vai decair. E, portanto, estas decisões têm que ser, acredito que sejam ponderadas, se é correto ou não. Eu, como cidadão, claro que diria, pá, não, analisem os números, corram os números, portanto vamos todos ganhar com isso à frente. Mas lá está, não que sejamos do futuro, mas estamos em contacto com um tipo de informação que nos permite tirar essas conclusões. Há muita gente que não tem acesso a este tipo de informação que iria tirar, se calhar, conclusões diametralmente opostas. Não, não vale a pena, isto não faz sentido nenhum, gastem dinheiro em ventiladores ou contratem mais médicos e enfermeiros.
E é essencial, mas se calhar se tratassem bem estes dados, se conseguissem fazer melhores previsões, já conseguiriam acautelar antecipadamente o número de médicos e enfermeiros que estão a necessitar, ou quem diz médicos e enfermeiros diz o restante profissional de saúde, até o auxiliar, e isso conseguiria ser, se calhar, de uma forma, conseguir ser acautelado de uma melhor forma. Mas isto são preocupações que, se calhar, não somos nós a ter que ter, não é? Como alguém que tenha influência deveria tê-las, efetivamente. Naturalmente, ninguém estava preparado para o que aí vinha, não é? A não ser os tais tipos que descobriram isto 1 ou 2 meses antes. Mas estamos a falar de uma fatia muito pequenina que, se calhar, conseguiu prever com alguma certeza, não é? Há uma entrevista do Bill Gates, acho eu, que ele também já refere há uns anos atrás, não, isto foi uma pandemia daqui para a frente, eu não sei o quê. Mas, na realidade, sim, eu acredito que ainda estamos muito reativos. E quem diz nós, diz o mundo inteiro, mas especificamente aqui em Portugal, nós estamos a ser muito reativos, mesmo muito reativos. Ainda não houve tempo para acalmar as coisas, para começarmos a ser proativos. Eu acredito que algumas lições se vão tirar, e que acredito que se criem de forma proativa mecanismos políticas, perdão, e reformas para prever este tipo de situações no futuro. Naturalmente que isso vai acontecer. Semelhante àquilo que foi o Plano Marshall, não é, de recuperação após a Segunda Guerra Mundial, eu acredito que a União Europeia também, com mais ou menos ajuda dos Estados Unidos, acredito com mais agora após as eleições, mas acredito que existirão também um conjunto de normas a nível europeu, onde vão envolver efetivamente reformas a nível informático ou digital para a adoção de novas tecnologias, e acredito que isso vá ser de uma forma proativa feito a prever o futuro. Mas neste preciso momento estamos a ser reativos. Não há volta a dar, estamos a correr atrás do prejuízo, estamos também a trabalhar com base na incerteza, e isso naturalmente vai afetar todos, não é? Já todos percebemos o quão afetados estamos a ser. E portanto agora estamos um bocadinho a tentar estancar o sangue, e depois então vamos tentar tratar, não é? Isto é como um trauma, não é? Primeiro trata-se os sintomas ou aquilo que é mais grave, e depois vamos tratando daquilo que é que podemos fazer para a seguir, para a recuperação da pessoa. Portanto, neste caso estamos a falar da recuperação de um país, ou do mundo inteiro, não é? Mas lá está, neste momento estamos a ser proativos. Eu acredito que nem haja tempo para ser, desculpa, estamos a ser reativos, acredito que ainda não haja tempo de sermos proativos, mas eu também acredito que o sejamos. Não é só Portugal, não é? O mundo das tecnologias de informação, nomeadamente desenvolvimento de software, ou engenheiros informáticos e áreas circundantes, está numa fase, nem se aproxima sequer de aproximarmos o supply and demand. Portanto, existe muito maior procura de profissionais qualificados do que eles estão a ser formados. E na realidade nós abordámos esse tema há uns meses atrás, em final de 2019, se não estou em erro, o meu colega João Silva, que faz parte da Decode, escreveu até um artigo de opinião, que lhe chamou Para Quando Uma Educação Sexy, porque existe efetivamente uma clivagem mesmo assim, não só da quantidade de profissionais qualificados que estão a ser gerados, mas sobretudo da qualidade daquilo que eles aprendem, porque na realidade nós vemos cursos que não se modernizam, há muitos anos. Não se modernizaram, não se adaptaram àquilo que é de novo. Então, no mundo das tecnologias como de informação, quando se olharmos para há 10 anos atrás, não tinha absolutamente nada a ver com o que estamos a fazer hoje ou com o que temos hoje, que as coisas mudam de ano para ano. Nós temos uma formação base que não muda há 10 anos, não se coaduna com aquilo que é a realidade. As universidades, as instituições de ensino têm que se adaptar também. Existem naturalmente exceções, e há cursos novos a aparecer, cursos de desenvolvimento para dispositivos móveis, cursos de cibersegurança que estão a aparecer também agora. Eu recebi um contacto do ISP Gaia, no Norte, a dizer que estão a criar um curso de cibersegurança e portanto, prevêem ter alguns profissionais a ser formados nessa área daqui a fevereiro, março do próximo ano, que já está em curso, mas há essas exceções. Mas a maioria dos cursos mais clássicos, sobretudo as universidades mais conceituadas, onde eu estudei, de Coimbra, do Técnico, da Faculdade de Ciências, da Nova, do ISEL, do ISEC, e falo de algumas que eu conheço, podia estar aqui o dia todo a falar de universidades. Mas naturalmente eu acredito que existe também uma preocupação em se modernizar, mas às vezes barram com burocracias ou com impossibilidades, ou com, lá está, se tomar uma decisão de mudar determinado programa de tecnologia, quais as repercussões que isso vai ter no curso todo, não é? Tipo,
onde é que é o ponto zero, porque se estamos a mudar isto agora, então e os profissionais, quem já cá está, não é? E quem já está, por exemplo, no quarto, isto é uma cadeira de segundo ano, quem está no terceiro ano e deixou-se a cadeira para trás, vai ter que agora mudar todo o plano. Há que tomar, às vezes, decisões mais corajosas e dizer, meus amigos, não, aqui é o plano zero. Temos que levar, está como foi o modelo de Bolonha. Aquilo houve, foi um pandemónio, não é? Mas hoje em dia, passou, ok, é o que existe e está aproximado, e aproximamos várias instituições de ensino no nível europeu. E, portanto, há que existir essa coragem, às vezes, de mudar as coisas para aproximar as empresas, as universidades, em termos daquilo que é criar profissionais qualificados. E depois existe um papel fundamental também das empresas de formar estes profissionais, porque a pessoa não entra no mercado de trabalho e automaticamente é um profissional extremamente válido. Não, existe um trabalho das empresas, não é só colocar as pessoas a trabalhar, nós temos que investir nas pessoas, porque se não investimos nas pessoas, não podemos estar à espera que elas consigam melhorar e aprender coisas novas se nós não dermos mecanismos. Portanto, isso para mim é algo óbvio. Existe um papel fundamental nas empresas também na continuidade daquilo que é a formação do profissional. Não é ir buscar lá à universidade e, ok, pronto, perfeito, agora quero que este tipo tenha 20 anos de experiência. Não, isto não acontece. Era bom, não é? Mas não acontece. Por exemplo, há muito poucos cursos que se calhar abordam a utilização de linguagens web. E hoje em dia já quase não se faz nada para desktop. Quem é que compra um CD para instalar um programa no seu computador? Isso quase não acontece. As coisas são disponibilizadas por serviços, ou eu consumo plataformas. Portanto, saber desenvolver para a web, saber desenvolver websites, saber desenvolver aplicações web, seria algo que devia ser uma preocupação das universidades, porque estas pessoas, os engenheiros informáticos e eletrotécnico e computadores, portanto, tudo o que está ligado à informática e aos computadores, na realidade, muitos deles vão trabalhar nesta área, mas depois a franja daqueles que estão preparados para trabalhar nessas plataformas logo à cabeça também é muito mais pequena do que aqueles que realmente vão trabalhar. Daí sim, muitas vezes as empresas têm uma necessidade quase, eu não diria substituir, há sempre conhecimento muito válido, quanto mais não seja as bases daquilo que é a engenharia de software, por exemplo, a capacidade de entender o que é que vem dali para a frente e como é que a coisa se processa, não é? Pegar num computador e saber que os mecanismos de concorrência, como é que funcionam, se eu dou uma ordem, em que ordem, como é que aquilo vai entrar e como é que o computador vai interpretar essa ordem. Isso é um conhecimento que parece um bocadinho que não tem sentido, mas na realidade tem porque nos ajuda a encadear o raciocínio. Mas isso devia ser a base, lá está, e depois deviam iterar a partir daí. E as empresas muitas vezes sentem a necessidade de quase fazer o trabalho das universidades. E não quer dizer que não possam ser as empresas a fazê-lo. O que depois falta, e eu acredito que existam efetivamente esforços para que isso seja diluído, mas o falta é a comunicação entre as universidades e as empresas a esse nível. Porque existem efetivamente gabinetes para a inserção dos jovens no mercado de trabalho, sim, funcionam bem, mas não há muito uma comunicação. Por exemplo, as universidades não vão às empresas perguntar, olhem, o que é que vocês precisam, não é? O que é que vocês consomem? A universidade não faz esse trabalho, é quase como uma instituição ali, uma ilha, não é? Um farol, não, nós somos a academia, nós somos académicos, o mundo é que tem que se adaptar a nós somos aqui os dinossauros de todo o tamanho, mas nós é que sabemos. Quando na realidade acho que a postura devia ser muito mais centralista, chamamos assim, ou muito mais política, no sentido de que vamos falar com quem vai consumir o serviço que nós estamos a prestar, não é? Quem vai consumir os profissionais que nós estamos a formar, pá, malta, não é? O que é que o mundo está aí a fazer? O que é que seria interessante? Que é para os cursos começarem a adaptar e os planos curriculares começarem a adaptar àquilo que o mundo está a consumir. E aí sim o trabalho seria muito mais constante. Porque eu acredito que as empresas devem sim sempre ter um papel na formação dos profissionais. Não devem substituir, naturalmente. Mas lá está, as coisas estão. Existe uma desigualdade tamanha, não é? Se calhar, e tal como aconteceu a ti, não é? Um profissional já com muitos anos na área decidiu, epá, vou melhorar os meus conhecimentos, vou modernizar, vou tirar um mestrado, e se calhar o que extraíste dali foi muito pouco ou nada, não é? Isto acontece muitas vezes com a malta que começa a trabalhar, epá, e depois mais tarde decide tirar um mestrado naquela área, não só para ter naturalmente o seu mestrado, que é sempre importante, seja mestrado, pós-graduação, o que seja, mas muitos deles com quem eu falo depois dizem exatamente a mesma coisa, que é aquilo não é assim muito interessante, porque não estou a aprender coisas que tiro partido no dia a dia. E isso é um problema.
Isso é um problema que devia ser as próprias universidades olhar para dentro e perceber, epá, nós temos este problema, nós temos pessoas a vir cá e a dizer que isto não é interessante porque está desatualizado com aquilo que estão a trabalhar. Mas isso não acontece e deveria acontecer, não é? Portanto, há efetivamente essa clivagem, o que faz com que já existe um déficit de profissionais qualificados e depois os que estão a ser formados ainda precisam de ser mais formados. Portanto, nós, lá está, andamos sempre a correr atrás, sempre a correr atrás, sempre a correr atrás. E lá está, e a coisa, eu acredito que a coisa há de equilibrar. Se prevejo que será nos próximos 10, 15 anos, não, lamento, não acredito que seja. Grande preocupação, não é? Já se tantos, desde Orson Welles, não é? Que existe essa discussão, não é? E os terraplanistas, não é? Têm muito aquele medo de vamos ser substituídos por robôs, não é? E agora aqueles comícios que fizeram aí, acho que foi na Praça do Comércio, não é? Que os CEOs andam a comer criancinhas. Ah, pronto, enfim, isto é a desinformação e o ruído todo que é gerado. Pá, nem vale a pena endereçarmos esse assunto. É o seguinte: naturalmente há profissões que têm os dias contados, mais para breve ou mais para longe, mas há profissões que têm os dias contados. Tal como há profissões que já desapareceram e as pessoas parece que se esqueceram disso, não é? Um marceneiro, não é? Uma cerzedeira. São profissões que antigamente era algo comum. Epá, e que hoje em dia existe muito pouco, ou quase não se faz. O ser alfaiate hoje em dia, que antes era uma coisa, epá, é um alfaiate, hoje em dia é quase uma coisa de nicho, é uma coisa fixe, não é? Temos alfaiates hoje em dia que são estrelas. E acredito que há profissões, ou que vão desaparecer, ou que se vão transformar em coisas de nicho. Contudo, por outro lado, também estão a aparecer coisas novas, não é? Falamos, olha, uma coisa tão na ordem do dia como é o remote working. Há profissões novas, como Head of Remote e Remote Manager e por aí fora, profissões de gestão de pessoas, sobretudo que foram os grandes providers, né? Portanto, as empresas grandes como uma Atlassian, acho que a Atlassian foi até pioneira nisso, que criaram essa posição, que são pessoas cuja missão, ou são equipas cuja missão, não é, digamos, ir atrás, ok, do remote working, é promover o remote working. É promover que eu vou para remoto, mas que tenho todas as condições, que as reuniões correm bem. Portanto, é pensar de uma forma macro nos processos da empresa, os processos de negócio, os processos de onboarding dos colaboradores, os processos de avaliação em termos de recursos humanos, os processos de acompanhamento, tudo o que seja esse tipo de processo. E depois também de uma forma mais diária, ok, como é que nós vamos promover aqui o contacto das pessoas, como é que nos vamos alterar ou reinventar para ter nas mesmas equipas pessoas de Chennai na Índia, com pessoas de Lisboa em Portugal, com pessoas de Washington nos Estados Unidos, com fusos horários diferentes e para ter esta gente toda a trabalhar para um propósito comum. E isto é uma coisa que não existia há uns meses atrás. Portanto, temos o aparecimento de uma profissão que é muito recente, mas que acredito que seja algo que vai existir muito mais no futuro. E, portanto, eu acredito que vão continuar naturalmente a existir empregos, mas vão ser empregos muito mais especializados ou outro tipo até de atividades não especializadas, mas num setor ou de uma forma que nós hoje em dia não estamos a ver porque ainda não chegámos lá e às vezes não é assim tão fácil. Vai sempre haver trabalho, vai a mudar. Há coisas que vão desaparecer e há áreas que se vão afetar, sim, mas eu acredito que também exista. O acesso, sobretudo em países do primeiro mundo, o acesso à educação e à formação, eu acredito que cada vez seja mais fácil e cada vez se deve trabalhar para que seja mais fácil. Porque cada vez mais nós vamos ter emprego especializado e cada vez menos emprego não especializado. É uma tendência que se está a inverter, né? Nós, se calhar, há 50 anos atrás, tínhamos muito emprego não especializado e tínhamos pouco emprego especializado. E a coisa agora começa-se a inverter. Trabalharmos numa área especializada hoje em dia já não é uma coisa, epá, isto é um senhor, não, hoje em dia já é uma coisa relativamente comum. Falamos naturalmente de países numa Europa, nos Estados Unidos, portanto, no Canadá, de países industrializados e países com boas condições económicas, mas já se começa a tornar uma coisa mais comum e acredito que a tendência seja muito a ir por aí para atividades especializadas. E cada vez menos atividades não especializadas. Portanto, não me assusta porque eu acho que não devemos ter medo do progresso. Acho que ter medo do progresso é o primeiro passo para nos transformarmos num velho do Restelo, não é? E nos transformarmos num terraplanista. Portanto, o progresso existe. E não é por eu pensar o contrário, ou por eu ir berrar para a Praça do Comércio que isto é tudo mau, que eu vou travar. Eu acho que é um.
bocadinho, a bola de neve já está, a avalanche já foi disputada, portanto, pá, nós ou vamos, né, ou vamos nela, ou então ficamos soterrados, portanto, ou corremos à frente dela ou ficamos soterrados, é mais por aí a analogia, mas acho que não devemos ter medo do progresso, acho que devemos abraçá-lo e devemos tirar o melhor partido. As empresas devem ter um papel ativo na sociedade, eu concordo em absoluto, o Dicodon nasce muito, muito dessa crença. As empresas por onde eu passei no passado, quase todas, ou diria mesmo todas, tinham um papel mais ou menos ativo a nível de responsabilidade social e responsabilidade ou impacto naquilo que era a vida da sociedade civil. Mas eu acredito que, seja uma microempresa, seja uma grande empresa, devemos, quase temos, isto é quase um dever, enquanto sociedade, ter um papel ativo e ajudar na medida da nossa possibilidade e na medida daquilo que conseguimos fazer. Seja através de organização de recolha de alimentos ou de comida, de alimentos ou de bens para distribuir para uma determinada associação que esteja carenciada, seja através de ajudarmos diretamente uma família, animais, o que acharmos ou que a empresa vir que possa fazer sentido, também tem a ver com aquilo que são os seus valores e o meio onde se insere. E, portanto, acho que há muita coisa que se pode fazer. As empresas podem fazê-lo. Às vezes não o fazem quase por preguiça, ou quase, às vezes não é por malícia, mas é por não pensarem nisso, ou por não se dedicarem a isso. Mas podemos e devemos ter um papel ativo, porque na realidade muitas vezes não custa. Até às vezes há coisas que se ganham com isso. E o Dicodon nasce. Isto foi um projeto que nasceu, ao contrário, ou seja, nós não tivemos ideia, vamos fazer o Dicodon e criar este projeto para ajudar as micro, e pequenas empresas, a entrar no mundo digital, portanto, negócios que de outra forma se calhar não o conseguiriam fazer, então vamos agora começar a ajudar aqui malta. Até foi ao contrário, nós consumíamos serviços já de há um tempo atrás, antes da Decode, até noutras empresas, quando formámos a Decode. Houve pessoas que já trabalhavam juntas e já consumíamos serviços de uma senhora, a Dona São, a Tia Chalupa. Chalupa é o apelido mesmo, não é um nickname. E consumíamos serviços dos salgados, muitas vezes quando fazíamos eventos na empresa, ou encontros, ou malta juntados, pedíamos salgados, os bolos. Era um serviço que nós já consumíamos. E percebemos que com a pandemia, tudo aquilo que era aquele consumo de serviços, as pessoas deixaram de se encontrar, deixaram de haver juntamentos. Aquilo foi uma família que vivia sobretudo daquele rendimento que se viu muito afetada. E a Dona São não tinha outra forma de vender os seus salgados a não ser quando alguém ligava: Dona São, agora queria os seus acordos rissóis, etc. E nós decidimos ajudar. Então pusemos. Nós tínhamos, na altura, um conjunto de estagiários e malta que estávamos a querer formar, e para nós, lá está, tal como somos, nos vemos também uma extensão da universidade, foi uma forma de darmos. De criarmos uma academia, de pôr esta malta a trabalhar num projeto real, com tecnologias reais e atuais, e não em coisas académicas, portanto, não quisemos ser uma extensão da universidade, mas pôr esta malta a trabalhar num contexto real, com a ajuda dos nossos team leaders, das pessoas mais sénias, porque na realidade eles precisam de ajuda, e com isso criou-se uma plataforma de e-commerce. E quando entregámos o projeto, chamámos toda a gente, já estávamos em remote working, portanto, fizemos uma telechamada, sou muito old school, fizemos uma call. Onde juntámos toda a gente e ver a cara de satisfação daqueles miúdos ao perceberem que ajudaram aquela senhora, aquela família e a senhora a agradecer-lhes a todos e eles estavam hiper satisfeitos e eles depois a darem o feedback a dizer: epá, foi muito fixe participar nisto. E surgiu-nos a ideia: epá, e se tornássemos isto mais recorrente? E se calhar conseguimos chegar a mais pessoas e ajudar mais pessoas a entrar no mundo digital? É uma forma de termos projetos reais, de pôr a malta que estamos a querer treinar, não é? Os nossos trainees, as pessoas que entraram agora na Decode e precisam de uma formação porque a universidade se calhar não fez o suficiente, e então temos sempre projetos reais onde eles podem atuar. Os nossos mais séniores ou estão dedicados, ou temos muitos que já se voluntariam, porque isto no fundo acaba por funcionar também numa base de voluntariado, não é? Dos mais séniores que estão envolvidos noutros projetos. E com isso nós vamos conseguindo fazer. Já estamos a fazer um segundo para o restaurante Lucimar, temos já um terceiro de uma empresa de são duas irmãs que fazem cake design. Pai tinha uma página no Facebook, mas já é insuficiente. E agora, pronto, as pessoas já não fazem aniversários, não fazem festas de empresa, e aquilo efetivamente foi afetado.
Temos mais, que ainda não falámos com eles, mas já tivemos candidatura no nosso formulário, uma loja de roupa também, e curiosamente uma pessoa que faz vídeo, de um cameraman, também uma microempresa, um tipo em nome individual, que investiu, só tem um cliente, pá, e pediu-nos ajuda porque não tem um site e não sabe como fazer, e portanto a nossa ideia é ter 4, 5, pá, à medida que vamos conseguindo fazer, mas conseguir ir fazendo estes projetos, fazendo-lo sem custo para quem se candidata. Naturalmente não conseguimos chegar a todo lado, isto se tomar proporções maiores, vamos ter que dizer às pessoas, epá, até queremos fazer, mas se calhar já só para 2022, porque se calhar para 2021 já temos uma série deles, mas a nossa ideia é, ok, vamos fazer disto a nossa responsabilidade social, porque é a nossa área de expertise, é onde se calhar conseguimos dar mais valor, e se calhar é onde vamos ter mais impacto, mas nós não fazemos só, ok, está aqui o site, peguem lá. Não, nós fazemos todo um acompanhamento pegamos na nossa área de marketing, depois damos conselhos a nível da gestão das redes sociais, de analisar o SEO, como é que vamos, qual foi o impacto real que isto está a ter nas vendas. Portanto, há todo um acompanhamento que nós vamos fazendo, com base em conselhos, naquilo que é a nossa experiência, para que as pessoas muitas vezes também se consigam, ok, tirar partido daquilo que está a ser construído. Porque não é só ter um site ou só ter uma plataforma se a pessoa depois não a utilizar para nada. Não souber promover, não souber utilizar os canais digitais de venda. Ok, tenho um Ferrari, mas tenho parado na garagem porque não tenho a carta. É um bocado por aí. Nós não queremos só dar o Ferrari, nós queremos dar a carta, porque as pessoas o consigam conduzir. E esta é a nossa ideia, a ideia está por base do Decodon.